Vamos fazer o seguinte, vamos atualizar que a gente tinha perdido o nosso sinal com a Mônica. Já está preso um homem que criou um perfil falso na internet, divulgando fotos de vídeos íntimos da ex-mulher e também da ex-cunhada. E ainda por cima ele ameaçava as vítimas. A Mônica vai estar comigo ao vivo agora, para que ela possa trazer essas informações para a gente agora, assim, a Mônica ao vivo, para que ela... Eu quero saber, Mônica, se ele confessou na hora que foi preso agora, que está aí em poder dos policiais, se ele confessou esse crime, Mônica. Boa tarde. Oi, Wilson, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Confessou, né? E a polícia descobriu de que forma ele tinha acesso a essas imagens. Ele tinha simplesmente acesso ao e-mail das vítimas. E foi aí que ele conseguiu obter todas as fotos e vídeos que ele vinha divulgando, não só nas redes sociais, como também para a família das vítimas, né? O intuito dele realmente é porque se sentiu preterido, porque ela não queria mais o relacionamento. O intuito dele, então, era denegrir a imagem dela, só porque ela decidiu que não teria mais um relacionamento amoroso com ele, né? Novamente aquela história, a mulher não quer mais, então ele precisa fazer algo contra a honra dela, contra a integridade física. Para falar sobre esse caso, converso agora com o delegado Igor Diego, que já está aqui ao nosso lado e está à frente, né, dessas investigações. Delegado, boa tarde, obrigado por nos receber. Como é que ele admitiu, o que foi que ele falou quando vocês finalmente conseguiram prender ele, interrogar? O que é que ele falou a respeito, primeiramente, né, desse ato, dessa monstruosidade, né, que é denegrir a imagem da ex-companheira só porque ela não queria mais o relacionamento com ele? Boa tarde. Boa tarde, exatamente. Logo após a prisão, ele foi encaminhado para a DEIC, onde nós fizemos todo o interrogatório dele. Ele confessou a prática criminosa após perceber que nós tínhamos todas as provas de que ele era o dono daqueles perfis fakes. Foram mais de um perfil, né? Então, ele usou desde 2021 até a presente data esses perfis para divulgar fotos íntimas e vídeos da sua ex-companheira de 27 anos de idade e também da cunhada dele, da ex-cunhada, no caso, de 21 anos de idade. E ele confessou também que o motivo dessa divulgação era mostrar para a família da vítima toda essa situação que ela tinha de fotos e de vídeos, uma vez que ela não queria mais reatar o relacionamento. Eles tiveram um relacionamento por mais de 2 anos, por cerca de 2 anos. Após o término, se passou alguns meses e ele tentou reatar, porém ela disse que não queria mais aquele relacionamento e ele, como modo de se vingar, realizou essa conduta. Isso é um crime previsto no Código Penal desde 2018. Nessa situação específica, a divulgação, publicação de fotos, de vídeos ou de qualquer outro material audiovisual que identifique a vítima e que tenha relação com a nudez ou com cena de pornografia. Então, nesse caso, ele vai responder por esse delito e ainda com um agravante, porque o objetivo dele era causar vingança e humilhação para a vítima. Então, esse crime é conhecido como pornografia de vingança ou revenge porn, que é quando os indivíduos que não se contentam com fins de relacionamento, na sua grande maioria os homens, começam a divulgar essas imagens, esses vídeos aí das suas ex-esposas e ex-companheiras. Delegado, como é que a vítima percebeu que ele já estava fazendo essa divulgação, que ele tinha criado perfis fakes? Como é que ela percebeu? Como ela descobriu? Bem, ela descobriu porque com a criação do perfil, inicialmente o primeiro perfil fake, ele já entrou em contato com ela, já mandou para ela essas fotos, entrou em contato também com a família dela, uma vez que eles são, além de ex-companheiros, são primos legítimos, então ele conhecia toda a família e passou através desses contatos a enviar essas imagens, o que causou um grande dano psicológico para as vítimas, né, que tiveram que explicar toda essa situação para seus familiares, seus amigos, enfim, prejudicando sobremaneira o dia a dia dessas pessoas. Então é um crime que, apesar de não ter
sangue, de não ter uma violência física ali. É um crime que tem uma repercussão extraordinária na vida das pessoas e que merece sim uma punição exemplar para que isso não venha a se repetir nessa sociedade que a gente vive. Delegado, durante o depoimento ele se mostrou arrependido, se mostrou sentido, né, com que, tudo o que tinha feito? Sim, geralmente após a prisão e sabendo que vai ser punido por aquela conduta, o indivíduo se diz arrependido. E ele, de fato, após confessar tudo, disse que estava arrependido e que acreditava que ninguém nunca iria descobrir que era ele. E, de fato, ele não tem nenhum registro criminal anterior, também não é conhecida por ser uma pessoa agressiva, por fazer ameaças presenciais. Então, ele se usou de um perfil fake, né, pensando que nunca iria ser identificado para praticar essa conduta. Porém, a Delegacia de Crimes Cibernéticos da DEIC tem feito um trabalho exemplar e identificado todos esses autores que praticam crimes por meio da internet. Então, todos hoje que querem praticar essa conduta devem ficar cientes de que nós iremos identificar essas pessoas e também, se forem praticados os crimes, nós iremos prendê-los. E também passar um recado aqui, que na sociedade de risco em que nós vivemos, é importante as pessoas terem o máximo de cuidado na guarda de material, de fotos íntimas, de vídeos íntimos, porque a qualquer momento isso pode cair em mãos erradas e estragar aí a vida dessas pessoas. Delegado, essa divulgação dessas fotos, né, por meio dos perfis na rede social e também a divulgação diretamente para a família, se enquadra naquela lei que é recente, na lei Carolina Dieckmann? Pode ser enquadrada nessa lei? Bem, veja bem, a lei Carolina Dieckmann é você invadir um dispositivo para extrair dados importantes, seja dados bancários, seja fotografia, seja vídeo, seja alguma coisa nesse sentido. Então, a conduta é você conseguir invadir o dispositivo, o que nesse caso não aconteceu. Ele tinha a senha de e-mail da vítima, onde ele conseguiu todo esse material e depois ele publicou. Então, é um crime distinto, é um crime previsto no capítulo do Código Penal que trata dos crimes contra a dignidade sexual das pessoas e que, por isso, ele vai ter esse tratamento. Importante dizer que, além desse crime, ele vai responder por crime contra a honra dessas vítimas e também por perseguição, porque ele fazia uma perseguição nas redes sociais da vítima com ameaças constantes, de divulgação de novos vídeos, né? E hoje nós temos um crime específico que é praticar uma perseguição, ou seja, uma conduta reiterada, causando dano psicológico à vítima. Então, todos esses crimes agora irão incidir no indiciamento dele e ele vai responder até o momento preso. Os perfis que foram criados nas redes sociais já foram tirados do ar? A Polícia Civil já conseguiu fazer a retirada desses vídeos? Sim, o perfil já foi denunciado várias vezes para o aplicativo Instagram e com a prisão desse indivíduo, a Delegacia de Crime Cibernético já tomou todas as condutas necessárias para que esse perfil deixe de existir. Delegado, ele segue preso? Ele segue preso até o momento. O Poder Judiciário depois é que irá resolver sobre a vida dele, mas nós estaremos concluindo a investigação ainda essa semana, juntando toda a documentação necessária para que ele permaneça o máximo de tempo possível preso, uma vez que é uma conduta muito grave pela repercussão que ela causa, que ela causa na vida das pessoas. Delegado, muito obrigado pelas informações. Eu conversei com o delegado Igor Diego. Então, ó, se você está pensando em fazer algo desse tipo, já pede, já esquece, porque a polícia está trabalhando sério, trabalhando firme, e as investigações, mais cedo ou mais tarde,
terminam chegando no autor de perfis fakes e de qualquer coisa relacionada a crimes cometidos na internet. Então, fica aí a dica para você que está pensando em fazer algo desse tipo. É um crime que a gente fica cada vez mais abismado, né, com o desenrolar e com as intenções. Só porque ela não quis mais ter um relacionamento com ele, ele se achou no direito de denegrir a imagem dela e a honra. Wilson. Muito bem, Mônica. Parabéns à polícia. É fantástico essa rapidez também, essa integração também das polícias, né, dos próprios aplicativos também, que fazem um papel muito importante de passar e rastrear para que seja pego o mais rápido possível. Que sirva de lição para outros que acham que a internet ainda é um mundo sem lei, onde se pode fazer o que quiser, né? Eu acho que é uma das coisas mais baixas que um homem pode fazer com a mulher, é divulgar o momento íntimo em que os dois estavam ali juntinhos, com permissão dos dois, né? Enfim, mas aí agora espero que ele pague no rigor da lei. Obrigado, Mônica. Obrigado, doutor Diego, também pela participação e pelo brilhante trabalho. E eu espero que os outros que talvez estejam com talvez intenção de fazer isso com alguém, já sabem então que será visitado e receberá a pulseira de prata da polícia, tá?